Samba da Dragão Imperial fez sucesso. Uma noite de música e cerveja. Swing, muito samba, muita paz, muito carinho. A gente quer mostrar para esse povo de Bragança que a gente quer fazer um samba gostoso, entendeu? A princípio, sabe, a gente começou brincando e agora a gente está levando a sério as coisas, o pessoal está gostando, sabe? Então, eu acho que para Bragança Paulista tem muito a ganhar com isso, né, Betinho? Esse amor dolorido que me faz sofrer. Fico imaginando tantas coisas por nós dois, mas sei que nos seus planos sempre fico pra depois. Não adianta chorar por você, os meus sentimentos não vão te convencer. Falando em, no geral, exatamente, as escolas têm tudo para fazer um excelente carnaval. Acho que Bragança tem crescido a cada ano entre as escolas, sabe? A gente está ultrapassando até limites. Escolas têm, quem está vendo o carnaval de Bragança dos anos para cá, tem visto que realmente as escolas de samba estão crescendo muito e fazendo assim das tripas coração. A gente sabe que, por exemplo, esse ano, o tempo que tem para se fazer uma escola de samba é um tempo escasso, o dinheiro está pouco para o Dragão Imperial, como para Bragança, para o povo, ela significa uma opção a mais de diversão, né? Porque o que a gente faz é para o povo mesmo, né? É uma nova opção para todo mundo, né? Que gosta de música. Possibilidade deles fazer um samba, fazer um baile aqui na escola. Nós, com todo o prazer, achamos que devíamos. Porque acho que tem que ter esse espaço, essa união das escolas. Essa confraternização nossa, porque todas as escolas nós somos amigos, né? Então, eu estou aqui na 9 de julho representando a nossa presidente e a diretoria. E eu acho muito bom isso, porque há uma confraternização e não há rivalidade entre as escolas de samba.